Vamos lá. Vire à esquerda. Siga em frente. Na rotunda, saia na segunda saída. Saia agora. Na rotunda, saia na segunda saída. Saia agora. Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Na rotunda, saia na primeira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Na rotunda, saia na primeira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita. Vire à direita.
Aqui termina o percurso.
Boa viagem! Vamos a isso. À esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Saia na segunda saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Na rotunda, saia na segunda saída. Mantenha-se à direita. Saia agora.
Mantenha-se à direita. Na rotunda, saia na primeira saída. Saia agora. Continua à direita e depois saia na saída à direita. 80. Saia na saída à direita. Continua à direita e depois saia na saída à direita. 80. Saia na saída à direita.
Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Mantenha-se à esquerda. Na rotunda, saia na quarta saída. Mantenha-se à direita. Reencaminhamento. Faça inversão de marcha quando possível. A recalcular. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Thank you.
Na rotunda, saia na primeira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Mantenha-se à esquerda. Continua à esquerda e depois saia na saída à esquerda. Saia na saída à esquerda.
Remains 2 hours of driving. Mantenha-se à esquerda. Remains hour and a half of driving. Remains 1 hour of driving. Mantenha-se à esquerda. A calcular uma nova rota. Remains 40 minutes of driving. 50.
driving. Esqueça isso. Stop for a break.